Galera, voltamos com o canal Clube Play. Queria agradecer muito vocês que foram lá no Twitter, no Instagram, onde tinha o YouTube, ia lá avisar, o canal Clube Play foi hackeado. Eu queria agradecer muito vocês, porque essa hora foi extremamente importante, porque ali eu vi o apoio de vocês, vocês comentando lá no meu segundo canal também. Agora eu vou explicar pra vocês como foi perder o canal, entrar em contato com o YouTube, o momento que eu me senti perdido naquela hora, assim, não sabia o que fazer, o momento que eu recuperei, e indicar canais pra vocês que aprofundam mais esse assunto, tá? Mas então vamos começar. Tudo começa uma semana antes do dia 13, acho que lá no dia 6, dia 5, eles começaram a mandar propostas por e-mail, passando por uma empresa, e essa empresa não é um valor absurdo, sabe? É tipo $500, e ali eles mandavam que você tinha que fazer, parecia uma empresa mesmo, parecia uma coisa real, sabe? Se você não tem noção de que é cair no golpe assim, você cai fácil, porque ali é, nossa, posta um vídeo de 15 segundos a 30 segundos pra mim, até de um minuto, falando sobre o meu aplicativo e tal. E eu, você postando esse vídeo, me enviando esse vídeo, eu vou estar analisando e a gente vai ver e a gente acerta com você o valor, tudo. E eram vários e-mails que chegavam pra mim, era aplicativo de antivírus, de som, de música, sabe? Tipo Spotify, essas coisas. Era esse tipo de aplicativo. Só que uma coisa estranha que eu achei, eu comecei a pesquisar sobre esses aplicativos e eu não achava site nenhum, não achava nada. Tentava entrar no YouTube pra ver e pra mim não achei nada, pra mim parecia normal. Tá, eu fui lá, procurei o aplicativo, não achei, mas mesmo assim, né, mesmo com aquela desconfiança assim, sabe, tava com um pouco de desconfiança na hora. Então conforme eu ia conversando com eles, eles iam, sabe, ganhando a gente, sabe, ele vai ganhando você no papo ali. Foi vários e-mails, foi troca, sabe, troca de e-mail e tudo. Daí ele foi ganhando confiança, tá? Daí ele chegou um momento que ele falou o seguinte: eu vou estar pedindo pra você ler os termos aqui de como vai funcionar, e você vai ter que abaixar esse tal aplicativo e instalar no seu computador. Como eu já tava confiante no negócio, não sabia que, né? Nossa, tá, vamos lá. Daí eu peguei, baixei o aplicativo, tudo. Nisso que eu baixei o aplicativo, não aconteceu nada na hora, só que ele não queria abrir. E nisso eu mandei um e-mail pra ele e com print da tela falando: ah, eu baixei seu aplicativo, mas ele não quer abrir no meu computador. Nisso eu deixei o aplicativo lá na madrugada do dia 12 pro dia 13 ali. Só que nesse momento que eu fui pegar, dormi acho que por volta das 2, depois lá que eu baixei, eu fui lá e fui dormir e o aplicativo ficou lá no meu computador. A partir do momento que eu fui dormir lá por volta das 2 da manhã, eles começaram a invadir meu computador. E ali eles começaram a fuçar no PC, pasta por pasta, tudo, sim, né? Então eu acordei por volta das 10h15, 10h30. Então deu 11h17, começou a chegar mensagem pra mim, dizendo que a senha do meu e-mail foi alterada, a autenticação de 2 fatores foi alterada. Dali em diante, eu não conseguia fazer mais nada. E nesse momento eu tava em pânico, não conseguia sentir raiva do cara, eu não tava com tristeza. É uma sensação de pânico, sabe? Você não consegue pensar no que você tá fazendo. Se alguém vem falar com você, você parece que não tá escutando as pessoas que estão à sua volta. E ali você fica em pânico e eu comecei a tremer, não sabia o que fazer. Eu não sabia com quem entrar em contato para resolver isso. Eu não conseguia pensar em nada. Eu tentava recuperar, não conseguia. Tentava refazer senha, não conseguia ter acesso, dizendo que meu celular não era um celular que estava conectado, então não podia ter acesso ali. E foi um momento, sabe, sem explicação. Sabe quando você faz seu trabalho, eu planejando tudo e vem alguém e toma. O que me acalmou foi ver o vídeo do fogo queimado, ele falando que foi, como foi o processo. E eu me senti na pele dele. Ele foi explicando o vídeo, como foi o processo dele, como foi ele conseguiu o canal de volta. E eu vi que tinha jeito. E ali ele explicou que entrou em contato com a central de ajuda do YouTube. Então ali eu entrei em contato com o YouTube, primeiramente pelo Twitter, explicando meu problema.
Depois eles me aconselharam lá do Twitter a entrar em contato com a central de ajudas lá, onde fica a comunidade, para resolver os problemas do YouTube. Então, na hora que eu entrei em contato com a central do YouTube, eles começaram a fazer perguntas para mim, pediu para mim preencher formulários. Eu acho que foram mais de 3 formulários, até 4, eu acho, que eu tinha que preencher tudo, dados de quando eu criei o canal, vídeo, se eu tinha link do canal hackeado, tudo. Eu tive que informar tudo o que eles fizeram, se eles excluíram o vídeo, tudo. Foi quase um mês. Nesse meio tempo, ele trocou a capa do canal, tirou a foto do perfil, foi apagando a aba comunidade. Nesse momento que ele apagou a aba comunidade, eu comecei, nossa, que raiva. Aí veio a raiva em mim, porque ali tinha a história, sabe? Tinha onde eu marquei 100 mil. Daí ele começou a privar os vídeos. Naquele momento que ele foi privando os vídeos ali pra todo mundo, eu pensei que ele já tinha excluído todos os vídeos, sabe? Então já veio uma sensação, nossa, o cara acabou com todo o trabalho. Daí eu comecei a salvar vídeos. Eu comecei a salvar links, sorte que eu comecei a salvar os links e percebi que ele não tinha excluído os vídeos, ele só tinha privado. Pra mim já foi um alívio em saber que todos os vídeos estavam privados. Nesse meio tempo que ele ia excluindo as coisas, ele começou a postar live de um cara usando a imagem do cara. E isso também começou a me afetar, porque eu sabia que ele podia enganar vários de vocês. E cada pessoa que clicava no link que ele deixava ali na live, ou lia o QR Code que tinha na tela, isso ele podia invadir o e-mail de vocês ou o celular de vocês, invadir ali e roubar seus dados e começar a fazer maldades com vocês próprios, sabe? Isso me deixou revoltado também, com raiva na hora. Sorte minha que eu pude contar com vocês, que vocês foram lá e denunciaram. Isso pra mim, saber que vocês estavam ali comigo foi uma coisa boa. Foi um momento que, sim, sabe? Saber que não estou sozinho, sabe? Tinha gente ali comigo pra me ajudar. Isso foi uma sensação boa pra mim. Entraram lá no meu segundo canal e começaram a mandar mensagem pra mim, falando que estava comigo, que vocês estavam torcendo, orando, rezando por mim. Isso foi saber que vocês estavam comigo, sabe? Foi importante pra mim. Tanto no Instagram, mandando mensagem. Nesse período que ele começa a me mandar mensagem lá no Instagram, eu fiquei meio com medo dele querer roubar minha conta lá no Instagram também. Eu peguei e desativei o Instagram. Só que nesse período que eu fui conversando com o YouTube, ele pega e faz a pior coisa que ele fez e a pior sensação que eu senti na hora. A partir do momento que ele pegou e deletou o canal, foi uma sensação horrível pra mim. Eu senti que um trabalho que eu tinha feito, sei lá, pra chegar a mais de 100 mil pessoas, ele pegar do nada e deletar, foi como você, sabe, você construiu o seu castelo lá na rocha, e alguém foi lá e colocou ele na areia, e ele começou a afundar, sabe, você não conseguia mais ver nada, sabe. É uma sensação de tudo afundou, sabe. Já era, não tem mais jeito, você perdeu. Nesse momento eu fui conversando com o YouTube, eles me esclarecendo, falando que tem jeito de devolver o canal, sim. Tanto é que várias pessoas chegaram e falaram pra mim, nossa, não tô encontrando mais seus vídeos, não tô encontrando mais seu canal. Eu fui pesquisar hoje, não encontrava nada. Isso também me batia muito tristeza, sabe? Saber que vocês estavam querendo ver o conteúdo, mas o idiota foi lá, vou chamar de idiota esse hacker. Vocês entravam em contato comigo, falavam tudo, que o canal não estava mais no ar, você estava preocupado comigo. E nesses 15 dias de canal deletado, o YouTube vai lá e me manda na comunidade para me recuperar o e-mail. Isso já foi um grande alívio, sabe? Começou a construir o castelo de novo. Dali eu recuperei o e-mail. Ali eu descubro e minha conta foi passada por várias contas, não foi só uma, e por vários países. Ali você dá pra ter uma noção que isso não é uma pessoa que tá fazendo, é várias pessoas, sabe? Então passa alguns dias, o YouTube entra em contato comigo e me devolve o canal, consegue recuperar e tirar da mão dos hackers e me devolver. E o bom que aconteceu é que todos os vídeos estavam privados, não tinha perdido nenhum vídeo. A comunidade lá tava quase intacta, mas tinha algumas coisas que ele já tinha deletado, não tinha como recuperar mais. Daí ele, no mesmo e-mail, ele pede pra mim ver todas as coisas, sabe? O AdSense, tudo. Tinha acontecido alguma coisa, se eu tinha tomado algum strike ou direito autoral, tudo. Eles pediram pra mim dar uma revisada. Eu fui lá, dei uma revisada. A única coisa que tinha me prejudicado é que eu tinha perdido a monetização do canal por conta da live que ele tinha colocado aqui no canal
E ali eu tomei um direito oral. Eu recuperei o canal dia 5. Daí eu voltei com ele dia 6 ou dia 7, um sábado ou um domingo, não lembro muito bem. Passou esses dias, hoje dia 9 eu consegui recuperar a monetização, graças a Deus, porque eu tinha tomado direito oral nas lives que ele tinha soltado aqui no canal. Mas agora o canal tá recuperado. Foi importante ter vocês nessa hora. Eu sei que pude contar com cada um de vocês. Eu queria agradecer a cada um de vocês que mandou mensagem pra mim, orando, rezando por mim, pelo canal também. Eu queria agradecer a cada um de vocês, porque foi importante pra mim ter vocês ao meu lado, e eu sou muito grato a cada um de vocês que foi lá, mandou mensagem, foi lá e tentou me animar de um jeito, falou que eu ia recuperar o canal, que ia dar tudo certo. Queria agradecer de verdade mesmo. Isso foi muito importante, ter o carinho de vocês nessa hora, que foi o momento que eu senti, nossa, eles estão comigo, eu sei que eu posso contar com eles, eles vão lá, vão brigar por mim também. Tanto é que vocês mandaram mensagem lá no YouTube, pro YouTube, lá no Twitter, ou na onde ele tinha conta, ou foram lá no Instagram também e me marcaram e foram lá e falaram: YouTube, devolve o canal do Felipe, que o canal dele foi hackeado. Tá? Eu queria agradecer muito, muito, foi muito importante cada um de vocês que mandaram mensagem. Eu sou muito grato a vocês. E agora a gente está de volta. Então, galera, eu também queria agradecer muito minha família por ter me apoiado nesse momento. Sem ela, não teria passado por muito desses momentos, assim. Foi importante ter um braço ali de sua mãe, de seu pai, dos irmãos, primos também, que foram necessários nessa hora, sabe? De ter mandado aquela mensagem de esperança, né? De que você vai conseguir, estamos orando por você, tá? Foi importante cada um deles também. Queria agradecer eles também. Eu vou estar deixando aqui o canal do Jefferson Mendes, e lá ele explica pra vocês como funciona esse ataque de hacker, como evitar. Ele explica com 4 vídeos, que vai ser muito útil. Então, aconselho, se você conhece algum youtuber ou alguém aí que está passando por isso, manda esse vídeo pra ele e fala que sim, há um jeito sim. Não precisa ficar nervoso, que isso é normal passar nessa hora, mas que tem a chance de recuperação. É, basta acreditar e ter fé que tudo vai dar certo, tá? Mas é isso, galera. Queria agradecer primeiramente a Deus e cada um de vocês que mandou mensagem e ficou comigo nessa hora. Então, fui, até a próxima.